Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje para mais um ASMR externo, mas dessa vez não vai ser em lugares abandonados e assombrados. Hoje eu vou mostrar a minha cidade para vocês, caso alguém tenha curiosidade de saber como é a cidade que eu moro. Provavelmente ninguém, mas eu vou mostrar assim mesmo. E eu tô aqui no Cristo da minha cidade. Sim, a minha cidade tem um Cristo. Um mini Cristo. Bom, eu tô aqui no topo dele. Olha só, pra vocês verem a altura que nós estamos. Então, bora lá, que quando a gente chegar lá em cima, eu vou mostrar a cidade inteira pra vocês. Então, bora lá. Esse é o Cristo da minha cidade. É claro que não é um Cristo do Rio de Janeiro, mas, né, é um mini Cristo. E olha só pra você ver, pra vocês verem como que a vista daqui de cima é incrível. Dá pra ver a cidade inteira. Mostrar para vocês alguns pontos aqui da cidade. Vamos começar lá na frente. Depois eu mostro aqui o centro da cidade que está atrás de vocês e alguns pontos aqui da cidade para vocês verem como que é. Ah, e eu não sei se aí na cidade vocês também tem um Cristo assim. Aqui em Minas muitas cidades têm. Fora de Minas eu não sei se tem, então comenta aí se na cidade de vocês também tem um Cristo. Eu tô aqui às 5 da manhã porque aqui vive lotado de gente. Mesmo assim, tá cheio de gente fazendo caminhada aqui, toda hora aparece alguém. Aqui nunca fica vazio. Tô aproveitando esse horário agora. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, porque tem uns ASMRs externos em locais assombrados e abandonados. Então se inscreve aí. E você que já é inscrito, deixa aquele like aí, que ajuda muito, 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 muito. Então, bom, vou começar mostrando pra vocês. Gente, olha só esse nascer do sol. Então, vou começar mostrando vocês daqui. Naquela área lá, onde o sol tá nascendo, eu moro naquela região ali. Não sei se dá pra vocês verem, mas aquela rua que tem subindo ali é uma montanha. Então, do lado de lá tem mais bairros, só que não dá pra ver. É lá que eu moro, naquela região ali. Aquela BR que tem lá na frente é onde que tá indo pra direção que o sol tá nascendo. Que vai para BH, que é a capital de Minas. Bom, galera, aqui tem mais alguns bairros que eu esqueci o nome. Sim, eu não sei alguns bairros da minha cidade até hoje. E chegando mais para cá, aquela escola amarela, a
escola Fernando Otávio. Se eu não me engano, é a maior escola que tem aqui na cidade. Não sei se tá dando pra vocês verem bem. A gente tá gravando com o celular e como as coisas tão bem longe, não sei se vai ficar legal com o zoom. Thank you.
são alguns bairros mais novos. E por onde a gente veio, pelaquela rua ali na frente. Aqui, como vocês podem ver, tem poucas casas. Ali, lá na frente, é a cadeia, né? O cadeião da cidade. Quanto os outros em área externa, porque foi só para mostrar mesmo a cidade, mais ou menos para vocês. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Comentem aí se gostaram, deixem seu like. E é isso. Tchau, tchau.